aí, pessoal, bacana. Cantor Jaime Rocha, é gospel. Quem nos mandou foi nossa amiga Silvana Braga. Ela fez a foto arte e mandou aí pra gente aí fazer. É, Silvana Braga, cantora, design aí do canal do pessoal das artistas da música gospel. É isso aí. É isso aí, pessoal. E se liberar 4 mil visualizações, eu acho que não vai dar carreta, porque só tem poucas músicas. Eu só posso carreta agora com acima de 10 músicas, 40 minutos de live, de música, tá? Beleza? Então, vamos ver. É isso aí, Jaime Rocha. Mandando um abraço aí pra Zé Ramalho, RTV Atlanta, e todo mundo nas nossas lives, todo mundo no nosso canal, beleza? Solta aí. Então, providencia a música que tem carreta. Em todo vendaval, ele tem o bom, toda proteção. Vivo confiando em seu poder real, sem qualquer medo. Que me cercam muito estar, fortes tentações assaltar-me bem, fortes infernais formadas sempre estão, combatendo todo o bem. Deus me guardará, Deus me guiará, guiará, sim, Deus me guiará, Deus me guardará, oh meu Deus me guardará, oh meu Deus me guardará, oh meu Deus me guardará. Guarda-me por compaixão, oh
Jesus, vem proteger-me, guarda-me por compaixão. Ó Jesus, vem defender-me, sendo minha salvação. Quando o mal vier na vida, forte e rijo me assaltar, meu Jesus, na minha lida, certo me há de sustentar. Ó Jesus, vem proteger-me, guarda-me por compaixão. Ó Jesus, vem defender-me, sendo minha salvação. É isso aí, pessoal. É por hoje, é só, viu? É isso aí. O cantor é de Belfor Roxo, só que nós não temos Belfor Roxo aqui. Vamos ficar aqui, chegando aqui, saindo de Niterói, ali, Magé. E vamos ficando por aqui, na entrada do Rio de Janeiro. Beleza? Um abraço aí a todos. Um abraço, Silvana Braga, Zé Ramalho. Tamo junto. Valeu, fui.